Outro dia, outra treta, outra polêmica envolvendo ninguém menos, é claro, que a EA Games. Essa é a companhia que a gente ama odiar, que todo mundo tem um prazer absurdo em, né, sempre tem uma raiva absurda, seja por qualquer uma das cagadas que eles já fizeram no passado, seja pelas cagadas que, que eles fazem atualmente, ou seja simplesmente pela maneira que eles tratam seus jogadores. Todo mundo adora odiar a EA. E olha só, parece que a gente encontrou finalmente um competidor à altura aqui da Central White. A gente conseguiu encontrar um cara que odeia a EA mais do que a gente. Olha só que, <laughs> que, que, que incrível. Galera, é oficial. Temos um, um streamer, um youtuber que foi banido para sempre de todos os jogos e serviços da EA publicamente. Esse cara conseguiu uma atenção absurda e é claro que a internet tá do lado dele, né? Porque afinal, a gente tem que justamente combater essa censura que eles querem fazer com a galera. Galera que fala com vocês é o Leandro Central. E agora eu e o vamos passar para vocês essa notícia do jogador que está sendo aí banido de todos os jogos da EA para sempre. E o pior de tudo, né, injustamente. Foi um ban injusto que tá acontecendo com esse cara. Ai, meu Deus, eu tô com muita pena da EA, cara. Ela foi insultada por um jogador reclamando do jogo quebrado que ela fez, olha só que incrível. Você tá reclamando do meu jogo? Você tá sendo tóxico? Você não vai fazer parte da minha comunidade. Eu vou te banir. É isso, cara. É, essa é a EA. Tá aprendendo com a Blizzard certinho. A diferença é que ele não Exato. falou bem de Hong Kong. Exato, a gente tá começando a chegar numa situação, galera. Olha só que bizarro. Que as empresas do mundo dos games vão começar a te censurar, a te banir e não te permitir mais jogar se você falar alguma coisa que eles não concordam. então o nome disso? Censura, né? É uma coisa que a gente vê apenas em ditadura, agora tá acontecendo com todo mundo dos jogos, né? Como você falou, a Blizzard já tava fazendo isso desde o caso de Hong Kong, mas agora é a EA que tá aprendendo com essa cagada. Mano, é absurdo, né? E pensar que a gente fez um vídeo falando, será que a EA tá melhorando? Não, galera, parece é que tendo cada vez mais pro buraco. É que é difícil você. Você vê a Blizzard tentando ganhar o seu posto né, de pior empresa dos Estados Unidos. Ela quer ganhar o tricampeonato. <laughs> Aí EA quer manter o seu padrão de qualidade como a pior empresa dos Estados Unidos, né? Galera, a gente vai passar todas as informações para vocês, mas antes de mais nada, eu só convido você que tá assistindo o vídeo a se inscrever aqui na central, clicar no sininho de notificações. Assim você não perde nenhuma novidade, beleza? A gente posta dois vídeos por dia, um ao meio-dia e outro às 7 da noite. Então clica no sininho para não perder nada. E galera, a história, né? Essa história específica daí aconteceu com o youtuber Kurt0411. É, é, também né, o nome completo como Kurt Fennec Que recentemente Ele havia sofrido algumas punições da EA Justamente por uh, Ele não se contentar né Ele é um cara que assim como nós do, da Central Ele, ele não aguenta ele as cagadas no logo da EA, que a EA. Né? É, Ele não aguenta as cagadas Que a EA faz e fala mesmo Ele fala a verdade é, doa quem doer Então quem acompanha esse pro player de FIFA Sabe que ele já falou várias vezes Sobre é, as safadezas da EA Já falou várias vezes sobre as gananças da EA E ele mesmo sendo um jogador profissional de FIFA Ele nunca mediu papas da língua Para falar isso para os seus fãs O que aconteceu é que devido a esse comportamento dele Ele já foi banido né, Ele já foi suspenso Recentemente ele foi uh, proibido de participar Em todos os torneios né, de FIFA uh, Da EA Tanto é que a gente trouxe essa notícia aqui na Central agora em comunicar mais recente foi confirmado que ele foi banido não só dos campeonatos de FIFA mas de todos os jogos e serviços da EA. Olha só, mano, é, é inacreditável a cara de pau da EA. Mas eles fizeram um post no Twitter dizendo que em novembro de 2019, após uma série de violações do código de conduta por parte da EA Sports FIFA Global Series, em que, <laughs> olha só isso, o jogador Kurt0411 ameaçou Empregados da EA e outros jogadores, ele foi banido de competir ou participar de qualquer evento da EA Sports FIFA 2020 Global Series ou de competições futuras. Desde então, Kurt continuou a postar conteúdo abusivo e mensagens ameaçadoras. Em vídeos sobre a EA e seus funcionários e também sobre os jogadores competitivamente em mídias sociais, encorajando outras pessoas a fazerem o mesmo. As suas mensa mensagens passaram dos limites da decência em ataques pessoais que violavam os termos de serviço. Nós não iremos tolerar este comportamento ameaçador. E como resultado, hoje. A conta de Kurt0411 foi banida de todos os nossos jogos ou de acesso a serviços devido a essas violações sérias e repetidas. Então, assim, eles querem passar que esse cara estava ameaçando, estava ameaçando e abusando de funcionários e outros jogadores. E aí, é engraçado que até o próprio Kurt foi nos comentários e fez a mesma pergunta que eu faço para vocês. Cadê os exemplos dessas ameaças? Cadê os exemplos desses abusos? Porque pelo que eu, pelo que eu vi aqui, ele só falou as verdades. Que aí é cachorra, que aí é essa fala, que aí é gananciosa, e fica abusando seus fãs com lootboxes. que fica cagando nos estúdios. Agora, eu não vi nenhum momento, assim, nenhum clipe, nenhum print dele ameaçando funcionários. Você já viu isso? Porque eu não vi nada. Eu não vi, eu acho incrível a resposta dele, que ele falou assim, ó. Você poderia me dar exemplos de quando eu ameacei seus funcionários incompetentes? Eu gostei do incompetência. <laughs> então, assim, o cara pega, joga o game, ele é pro player, ele sabe do que tá errado no jogo. Ele, mais do que um jogador casual, entende muito mais a fundo do jogo, ele sabe que o jogo é quebrado. E se um pro player tá esculachando o jogo que ele mesmo joga, é porque alguma coisa não tá certa, né, EA? <laughs> Então assim, ele falar das suas práticas, falar do seu jogo, você devia pagar ele, você devia colocar ele para testar o jogo antes de lançar, né? Porque daí ele ia falar, ó, oh, tá errado aqui, tá errado aqui, vocês talvez lançarem um jogo decente. Mas não, é melhor banir o cara que tá xingando os funcionários da empresa porque os caras fizeram um jogo cagado, né? Não, e o pior, banir por falar verdades, né? Se ele ainda estivesse mentindo, mas não, ele tá só passando a verdade pros seus fãs. E aí, a EA querendo É diferente a dos game changers, né? os game changes hum. nossa esse jogo aqui tem um bug vou falar que é da Ubisoft não vou falar que é da EA mano pelo amor de Deus cara os caras olham que tem problema e ficam caladinho para poder ganhar presentinho da EA aí o cara que fala a verdade e inclusive ele é um dos caras mais conhecidos na comunidade de Fifa tá tá sofrendo esse essa censura né porque para mim isso aqui é uma censura você não poder falar mal de um jogo porque você é profissional e, claro, ele tem muito mais visibilidade para si, né, cara? Porque ele é um cara conhecido. O cara faz live, com certeza ele tem os community managers lá que estão olhando a live dele, estão vendo cada palavra que ele diz ou alguém manda e ele pega os clipes e manda pra EA e faz uma análise e aí pegar o cara falando qualquer coisa dela e baniram, né? É isso. É o que você disse né? daí é censura. Cadê a liberdade de expressão? Cadê o direito do cara de criticar aí, de falar as verdades mesmo que eles fazem? Cadê? É aí dando uma de Blizzard censurando a comunidade. E é engraçado que eles continuam aqui com uma hipocrisia desgraçada. Desgraçada nessa declaração oficial deles, dizendo que, abre aspas, nós construímos games e comunidades para que os jogadores se divirtam. É muita uhum. diversão mesmo, diversão né? para pagar... gastar dinheiro. Tendo que pagar 600, 700 conto. Pra tentar, talvez, ganhar um personagem no FIFA 20, né? É muita diversão Deixa mesmo. Deixa eu comprar passar... o The Sims aqui por 1.500 conto, a versão completa dele. É muita diversão mesmo, <laughs> tem que pagar justamente uns 3 mil reais pra <laughs> comprar todo, todas as DLCs do The Sims e ter uma experiência completa, <laughs> né? É muito divertido quando eu vou jogar Need for Speed Payback e no final da corrida, ao invés de ganhar dinheiro dentro do jogo, eu tenho uma roleta. É muita diversão mesmo, né? Esses fazem realmente jogos por diversão. É, né? divertido, é, por ganância. Eles, é divertido eles fechando todos os estúdios que eu gosto, né? é muito divertido eu realmente tô, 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 tô pasmo né? é muita diversão para uma companhia só e eles falam né criar um, uma experiência segura e <laughs> satisfatória para todos sem medo de bullying ou abuso é uma parte vital do processo os nossos termos de serviço incluem um código de conduta em que pedimos aos jogadores para uh, manter a as suas comunidades saudáveis e seguras nós temos um foco constante em criar comunidades em que se sinta seguro e respeitado, inclusive com ferramentas de reporting contra a toxicidade e outras ferramentas de moderação. É, eu novas. concordo com isso, cara. Eu concordo que tem que ter, a galera tem que maneirar nos xingamentos durante o jogo tal, mas, mano, ele tava criticando o seu jogo, criticando você. Ele não tava xingando um, um outro cara dentro do jogo, tá ligado? Inclusive, isso também não era passivo pra um ban permanente, né? É, tem exato isso também. porque a questão da toxicidade é só uma questão de educação, elegância e bom senso né? você pode inclusive meter o, o, o foda-se para isso não tem nenhuma é, elegância e falar aí é um lixo mesmo que nem eu faço aí é um lixo aí é um monte de merda né a galera que admite é um monte de merda podia ter elegância podia mas você é tóxico o okay, quê né eu já sou considerado como tóxico já vou falar a real mesmo <laughs> agora não é porque eu posso fazer isso que o outro cara ele não pode porque que ele é banido entendeu Você tem que banir não tem que banir todo mundo concorda tem que banir todo mundo que fala mal da EA. Por que, que eles não fazem isso? Porque esse cara, como você falou, tem relevância muito forte no âmbito de FIFA. Né? Com certeza aí tentando fazer uma jogada para cancelar o cara antes que ele faça mais dano. Só que nessa jogada ela tá causando mais dano a si mesma. É né? a EA sendo genial, como sempre. Eles falaram que vão continuar adicionando novas features, né, para essa moderação de comunidades. Eles, olha só que, olha que irônico, velho, é foda, mano. É uma ironia foda. Eles viram e falam: "Estamos abertos a feedbacks e críticas construtivas são sempre bem-vindas". Como é que um feedback tá aberto e críticas construtivas são bem-vindas, e sendo que quando um dos seus pro players principais vai lá e critica vocês e fala umas verdades, vocês vão lá e censuram ele e, e banem ele de todos os seus serviços? Como é que é isso daqui é aberto a críticas Tem construtivas? uma cartinha white. certinha nas normas da BNT sem nenhum xingamento para talvez vocês lerem porque assim eu já é. vi eu já eu já entrei em fóruns da EA, já entrei aí nos fóruns e, e tem a galera reclamando do jogo vamos pegar Entan por exemplo a galera falou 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 quanto tempo faz que o Entan tá parado aí o fez aniversário agora Entan e os, vocês não comemoraram por que que não comemoraram aniversário estão tão com com vergonha de falar que o, o jogo chegou a um ano de, de aniversário é isso então assim, não adianta dar feedback para vocês que você só faz o que vocês querem. Não adianta dizer não queremos loot box porque no próximo jogo vai ter. No FIFA continua tendo loot box, né? Pois é. É muito feedback, é muito crítica, é muita crítica bem-vinda, realmente. Aí, ei, cara, como sempre, ela mente que nem sente, né? Parece que cada palavra nesse post aqui é uma mentira. É a parte do ban, né? O ban é verdade. Isso daqui, o ban não tem como, não tem como negar. Não, mas eles continuam. Olha só, encorajamos qualquer um que queira compartilhar seus pensamentos. Em nossos games ou serviços, a visitar o nosso fórum oficial da EA, assim como a nossa tabela do Trello e canais do Discord. Quando o feedback cruza a linha para ser ameaçador, um ataque pessoal, iremos tomar ações para movê-lo para fora da comunidade. Se você encontrar um comportamento tóxico ou ameaçador, por favor siga o URL abaixo tomamos cada um desses reports como algo muito sério e que cada um deles será investigado ao longo do tempo. Então interessante, né, aí, interessantíssimo. Eles realmente querem todo o feedback, mas assim, se for tóxico, né? Que por sinal a gente não sabe o que é tóxico né, nos padrões da EA, aí eles vão o que, Eles vão te tirar da comunidade. Para mim, como eu tava falando, pra mim isso daqui é censura, né? Que você não pode mais falar mal de alguma coisa. Ah, então, se, Pronto, se a gente falar, essa, por exemplo. Acabou. Ah, o teu jogo é lixo, os desenvolvedores foram incompetentes. Então a gente acabou falando mal do desenvolvedor, logo a gente tá sendo tóxico. É isso? A gente tem que dizer, é. não, os desenvolvedores acordaram em um dia ruim e não conseguiram programar direito. É isso que você quer que eu fale? uma forma mais elegante? É isso? Ou quer que eu diga que os caras não estudaram o suficiente para fazer o um jogo decente? Como que é a forma de, ai, de reclamar ai. disso? Então, Você assim, já falou, White, normas da ABNT, por favor. É, tem, tem, que ser, tem que ser na BNT, tem que ser bonitinho, tem que ser é, é, autenticado no cartório, manda formalmente pra um advogado para ir. É, é isso? É, mano. Não, não dá pra reclamar simplesmente aqui, ó. Não, teu jogo ficou um lixo aí, faz direito o próximo. Não, não, não adianta. E o pior, cara, cara é que ele, ele é streamer mano. lá. Ele é streamer. E não sei se vocês perceberam, mas ele foi banido de todos os serviços da EA. E ele é um cara conhecido. Então, cara, se ele entrar na live jogando FIFA, vão banir outra conta dele. Se ele entrar jogando com outra conta, vão banir de novo. Se ele entrar para jogar, sei lá, de Sims, ele vai ser banido também, porque ele não pode jogar jogo da EA. Resumindo, ele tá fora de qualquer serviço daí. Ele vai ter que focar em outras empresas, outros jogos. Igual foi com o cara lá do Fortnite que eu até esqueci o nome dele que também foi banido da Epic Games Geral Zona, né? Não, não vai poder jogar nada. Então é, é mais um, um exemplo de censura. Essa nova trending, né? Que essa nova tendência que está rolando no mundo dos games. Cada vez mais as empresas querem controlar o dano porque eles sabem que nós temos voz. Agora eles sabem que a comunidade dos games está acordada, está. É, ciente das safadezas que eles estão fazendo, e agora que eles sabem que a gente tem poder de mudar, né? Poder de influenciar a carteira dos seus consumidores. Agora eles estão desesperados com os influenciadores estão tentando cancelar eles. Mas felizmente, como a gente sabe, vocês estão cientes de tudo que está acontecendo no mundo dos games. E eu tenho certeza que vocês devem ter ótimas opiniões para poder falar sobre ele. Então, agora eu pergunto para vocês: o que, que vocês acham dessas declarações incríveis? Mande daí? seu feedback para eles, <laughs> mande o seu feedback e faça uma. Uma crítica construtiva pra EA, galera. Vamos lá nos fóruns da EA fazer críticas construtivas e também aqui embaixo nos comentários. Eu quero saber o que vocês estão pensando sobre mais essa censura dessa vez da EA, beleza? Não se esqueça também de se inscrever e clicar no sininho de notificações para não perder nenhuma novidade. Enfim, galera, quem falou com vocês foi o Lion e o White. Muito obrigado pela sua atenção. Eu espero que vocês tenham um ótimo dia, uma boa sorte nos campos de batalha e até mais. Valeu!